Bom, galera, tô gravando aqui projetinho de um som de carro, dois alto-falantes de aquelas caixinhas de som de computador, e aqui são dois alto-falantes pequeno também de veículo. Eu tirei essa estrutura de madeira, essa caixa. Eu encontrei ela na rua. Aí comprei esse botão de liga e desliga ao lado aqui, né? Pra você ver a estrutura da caixa. Aí eu pintei ela atrás também. Fiz as ligações. A fonte é fonte de PC. Coloquei a entrada USB que sai do... Eu tinha um cabo que faz a ligação, né? E aí coloquei ele ali, prendi com braçadeira de... sobrou de um armário. É isso aí, galera. Eu sabia o que fazer com som. A fiação, parte interna, eu olhei mesmo alguns vídeos no YouTube e tudo. E fiz a ligação como mandam, né? E aqui vou passar um sonzinho aqui só pra pessoal ver. Ficou legal. Just to hear you breathing, watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I'll treasure. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss. Bom, galera, só tô mostrando aí um pouquinho do projeto. Quem sabe depois eu desmonto ele e mostro internamente como que eu fiz. A parte da fiação é tranquilo. Eu peguei, na verdade, alguns vídeos, né, que mostram na internet aí, e fiz as ligações, que é bem simples. E aí fui usando o que eu tinha de recurso. Beleza, galera? Espero que vocês curtam aí, gostem. Deixem comentários. E depois eu posto mais coisas. Quem sabe desmontar ele e mostrar o passo a passo. Talvez. Vamos ver. Mas é com fonte de PC aí, galera. Beleza? Tchau, tchau. Até mais.